O projeto de ocupação das áreas públicas aqui de São Paulo aproxima as histórias dos moradores com os contos de criação dos bairros da capital. Uma praça pequena da Zona Oeste une a comunidade há mais de 80 anos. Praça Cornélia, no bairro da Lapa, Zona Oeste. Aparentemente um lugar comum em meio à capital, mas não para a dona Leia, de 68 anos. Ela ajudou a criar o primeiro grupo de escoteiros do bairro. No caderninho com folhas amarelas, ela relembra a primeira reunião que deu origem ao grupo há 21 anos. E o local escolhido foi justamente a Praça Cornélia. Hoje, passeando por aqui, ela conta a relação íntima que esta praça tem com a história da família Desotti de Moraes. No casamento do seu filho, o casamento foi lá, mas a festa foi aqui na praça? A festa foi na praça. Não tivemos festa particular. Fizemos uma grande roda, cantamos, dançamos. Dona Célia, de 84 anos, chegou ao bairro antes mesmo de tudo isso existir. Na época só tinha o bonde na rua Guaicurus. Isso aqui era tudo terra. Era gente pisava, brincava, chutava bola, a meninadinha, né? Aqui era uma coisa. Depois começou a plantar, a prefeitura cuidar. A primeira, eu vi todas essas árvores nascerem. E em meio a tanta história, a juventude vem trazendo mais vida e também entretenimento à rotina da Praça Cornélia. Aos sábados, há muita opção de lazer por aqui. Inclusive, uma rádio é transmitida ao vivo, via internet, de um estúdio bem improvisado. A estação faz parte do projeto de ocupação das áreas públicas da cidade, organizado pelo Instituto Volusiano de Arte. A ideia é justamente aproximar as pessoas, aumentando assim a interação das praças com a comunidade local. Como se fosse uma rádio sem paredes. Então qualquer pessoa está convidada para poder participar. A ideia é de ocupar com arte, com cultura ou outros usos. Além da rádio, o Instituto oferece este ônibus que funciona como um teatro sobre rodas. A programação é itinerante. No entanto, barracas de artesanato e comida podem ser encontradas por aqui todos os finais de semana. Essa feira é muito importante para toda a comunidade e também ela serve como terapia para muitas pessoas. Eu acho sensacional, tem mais que continuar com isso mesmo, retomar tudo aquilo que foi deixado tantos anos parado, né? Eu sou a favor disso, apoio isso e quero que a Praça Cornélia fique sempre assim, cheia de gente.